Eu estou reparado. Vamos lá. Olá. Saudações. Pronto. Rápido e mortal. Escute, Riviet. Saudações. É só um jogo. Por que você se irrita tanto? Esfria a cabeça. Esfria a cabeça. Grato. Tem que suar. Tem que suar. Rabadinto, você assumiu a liderança. Bem melhor. Enfrentem-me. Venham. Olá. Agradecer. Você tem minha gratidão. Saudações. Olá. Escute, Lívia. Olá. Esfria a cabeça. Sim. Eu não faço grave. Bom, na vida. Ou... Esperemos por um resultado diferente. Esperemos por um resultado diferente. Estou em chamas, Sushi. De novo. Abate duplo. Tuxi. Estou pronto. Cinco abates restantes. Vamos lá. Venha.
Whittaker. Eis que rolar. Da partida.